Senhor Schwengel, um momento. Na colega Odeber, no momento que tem um remarque, pedi um personal feit, pero la discussão vai via presidente do parlamento. Continuavo, senhor ministro. Remarca, senhor presidente. Se me ame, também está desviado de regra, senhor presidente. Bom, vamos imaginar, senhor presidente, está com a discussão no trabalho da ministra, senhor presidente. Pessoal, é colega que está duvidando, que está parte do governo. E é o que, segundo mim, é um problema. Senhor presidente, para remarcar.